is your love? Is it like the ocean? What devotion are you? How deep is your love? Is it like nirvana? Hit me harder again. How deep is your love? How deep is your love? E olha, eu desejo as coisas mais lindas do universo para cada um de vocês, para o projeto em si, para o Val, que conheci ele há muito tempo, queria vir aqui tem muito tempo já. Estou muito feliz de sair preenchida, feliz demais. Obrigada.